Outro ex-Goiás também, inclusive, é o Cassiano, 34 anos. Cassiano que aqui no Goiás foi horrível, né? Lá em 2016, com certeza um dos mais contestados daquele elenco, mas evoluiu, cara. Se você pegar aí a carreira do Cassiano de lá para cá, teve sim boas temporadas, principalmente em Portugal, no Boa Vista, no Vizela e no Estoril Praia. Nesse ano foram 12 gols, inclusive, em 37 jogos. Quer voltar ao futebol brasileiro? Segundo o Globo Esporte, foi procurado pelo Paysandu, pelo Remo, e também no começo do ano pelo Sport. O Estoril Praia pede uma compensação financeira, mais ou menos 2 milhões e meio na janela da metade do ano. O Cassiano é mais um centroavante. Acho que para a Série B, um jogador que consegue sim resolver o problema. Não é nenhum craque, mas foi bem, tá, nessa disputa do Campeonato Português, que, como eu falei também, não é o campeonato mais forte do mundo, mas é um jogador que, na minha avaliação, agregaria. Sobre o Michael, vi alguns de vocês se perguntando também. O Michael quer voltar aqui para o Brasil. O Al Hilal também, né? Quer ir a liberar a vaga de mais um gringo. E o Michael, ele tem contrato até a metade do ano que vem. 11 gols e 10 assistências nesse ano, mas o salário dele é absurdo, né? 1 milhão de reais mensais. Tem espaço em muitos clubes também, tanto aqui do futebol brasileiro quanto também no mercado internacional. Não foi procurado, tá, pelo Goiás nessa temporada. Quem sabe pro ano que vem, enfim, uma Série A de Campeonato Brasileiro com dinheiro rolando maior. O Guilherme Marques também é uma outra possibilidade. Jogador que foi procurado no comecinho desse ano para uma renovação no Goiás, não foi possível. É sim um jogador caro. Nessa temporada ele fechou de novo com o Changchun Yatai, acho que é essa a pronúncia. 12 jogos até aqui, 3 gols e 2 assistências. O Guilherme Marques, que tem contrato somente até dezembro. Eu gosto, tá? Acho que o Goiás também precisa de um jogador para essa função de camisa 10. Vamos ver, tem o Regis ainda para estrear, mas eu gosto, tá, do Guilherme Marques também. Não acho que ele vá deixar o futebol chinês nessa metade do ano, mas é um jogador brasileiro, reta final de contrato também, atuando no exterior. Pode deixar o seu pitaco aqui embaixo nos comentários, jogadores que de fato não agreguem, né? Porque, por exemplo, eu estava até vendo uma estatística, né? E não é indicando esses jogadores, pelo amor de Deus. Mas o Anderson Oliveira lá no futebol da Coreia do Sul tem 7 assistências em 12 jogos. Aqui no Goiás o cara custou para dar uma. E o João Magno também tem bons números, por incrível que pareça. Mas eu priorizaria ligas mais competitivas, tá? Principalmente. E jogadores também que não têm, assim, digamos, um histórico tão ruim no futebol brasileiro. Porque quando você contrata, por exemplo, né, se o Goiás traz um Anderson Oliveira da vida, por exemplo, pode até agregar, mas um jogador que já passou raiva na torcida, sabe? Isso geralmente não funciona. Um Caio Vinícius, etc. Essa é a minha linha de pensamento. Pode deixar a sua opinião aqui embaixo nos comentários também. O que você pensa a respeito desse assunto? Quem que você indicaria? Esta lista, né, de alguns jogadores que, na minha avaliação, são sim interessantes. Não esqueça de conferir o link da Atitude Multimarcas para você comprar o seu novo carro nesse ano de 2024, ou vender, para você que busca e vender o seu veículo também. Os melhores negócios estão na Atitude Multimarcas, com o Gordinho mais gente boa do Brasil. Um abraço aí para o Brunão, que enviou esse boné aqui personalizado para a gente. Lembrando, para você que fechar algum negócio lá na Atitude, não importa se é venda, se é compra, financiamento, você ganha uma camisa do Goiás na hora, tá? Só falar que veio através do YouTube do Goiás. O link logo aqui abaixo, tanto na descrição quanto no comentário fixado. Quem falou com vocês foi o Guilherme, e nos vemos uma próxima oportunidade, meus caros esmeraldinos. Valeu, galera!